pessoal querido, meus amigos, hoje eu e Madalena estivemos em um sítio e nós encontramos um pé de goiaba com somente essa goiaba aqui, ó. A Madalena falou, olha só, bem, encontrei uma goiaba, foi lá, pegou essa goiaba. Quando ela desceu do pé, um pássaro, ou vários pássaros, não sei, comeram todo o miolo da goiaba. E aí eu pensei assim, tem gente que é desse jeito, ó. Você olha, vê assim, fala, oba! Mas quando você olha dentro, não tem nada. Ó, igual essa goiaba. Não tem nada que possa oferecer pra gente. Mas quando você olha por fora, você se engana. Entendeu? Eis aí uma lição que eu tirei dessa goiaba. Um abraço!